Devagarzinho. Devagar, devagar. Não balança, vai devagar. Isso. Vamos devagar, não precisa. É, né? Caralho, meu amor. Devagar. Nesse outro que é maior aí, vocês quiserem dar uma paradinha. Isso. Devagar, hein? Aí, Tiago, mais uma. Caramba! Puxa a firma e vambora. Pega a firma. É guerra. Vai, não quer tratar só. Vai. Agora aqui é só. Parou. Parou? Aí! Tá em casa! Queria dar? Não, vou pode minha melhor mulher! Pega a fila! Ai, tá doido! Nunca carreguei na boca! Tá, mas é chato! Anderson do céu! Aí! Tá em creche! Ai! Caraca! Até morri! Caramba, Anderson!